O Palácio da Justiça chama atenção pela arquitetura. O prédio foi construído na década de 20 e agora é pivô de uma polêmica. As grades colocadas no entorno são foco de discussão entre o Conselho do Patrimônio Histórico e a Câmara Municipal. O presidente da Câmara defende que a construção é regular. Foi colocada essa grade, ela não impede nada que você vê, ela é vazada, não tira nada da visão do patrimônio. A polêmica em torno das grades do antigo fórum é grande. É que pelo patrimônio histórico, o tombamento de prédios não permite alteração da fachada. E é aí que entra a polêmica. As grades modificaram ou não a fachada do fórum. O conselho analisou também que visualmente causa um certo prejuízo visual ao tampar parte do prédio. Como cidadão, eu achei que não precisava dessas grades, primeiro porque fere, né, um patrimônio histórico como esse, né? O presidente do Conselho Municipal do Patrimônio Histórico afirma que as grades não estavam previstas na obra de restauração. Os projetos, quando envolvem prédios tombados, né, ele tem que ter um aval do Conselho. No projeto original constava, sim, a garagem, né, que foi até aprovado. Agora, a questão das grades não existia no projeto original. Segundo o artigo número 18 do Decreto de Lei Federal número 25, de 30 de novembro de 1937, a modificação somente poderá acontecer com autorização do Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. A lei prevê que não poderá haver construções que impeça ou reduza a visibilidade do bem tombado, sob pena de ser destruída a obra e a aplicação de multa. Ao ser questionado pelo porquê do Conselho Municipal do Patrimônio Histórico não ter se manifestado durante a construção das grades, o presidente se justifica. E passa por uma análise, a gente tem um historiador, então a gente tem que passar por uma certa análise, né, da questão para ver se existe ou não o prejuízo. Até o momento, eu estou vendo a polêmica, vi no fim de semana nos jornais sair, eu não fui, ninguém me notificou sobre as grades lá. Para tentar amenizar os prejuízos, o presidente explica as atitudes que serão tomadas. O conselho sugere, né, uma sugestão para que a Câmara analise a retirada das grades. Lógico que a responsabilidade dessa retirada vai caber à decisão da Câmara. Já o presidente da Câmara revela, sem as grades não fará a mudança da Câmara Municipal, atualmente no Teatro Municipal, para o prédio do antigo fórum. Se vier for obrigado a tirar mesmo por aí, tirar as grades, o que eu vou fazer? Eu não vou mudar para o prédio. Eu fico lá que eu não tenho garantia de pôr um poder lá dentro, com documentação, com tudo que passa, num prédio sem proteção ao lado dele.